Hoje vamos comentar uma questão de direito constitucional, do tema Direitos e Garantias Fundamentais. Vamos ao enunciado da questão. Em tema de direitos e garantias fundamentais, é incorreto afirmar: Alternativa A. Nenhum brasileiro será extraditado, salvo naturalizado, em caso de crime comum, praticado antes da naturalização ou de comprovado envolvimento em tráfico de entorpecentes e drogas afins, na forma da lei. Alternativa B. Ninguém será privado de direitos por motivo de crença religiosa ou de convicção filosófica ou política, salvo se as invocar para eximir-se de obrigação legal a todos imposta ou recusar-se a cumprir prestação alternativa fixada em lei. Alternativa C. É inviolável o sigilo das comunicações telefônicas, salvo por ordem judicial, nas hipóteses e na forma que a lei estabelecer para fins de investigação criminal ou instrução processual. Alternativa D. É pleno o direito de associação para fins lícitos, vedada de caráter paramilitar. Alternativa E. O direito à liberdade de manifestação do pensamento é ilimitado. Então, você sabe a resposta? Pense um pouco e releia o enunciado se achar necessário. Aguarde 30 segundos. Ou, se você já souber a resposta, clique em uma alternativa e veja o comentário. A alternativa é a incorreta, quando menciona que o direito à liberdade de manifestação do pensamento é ilimitado. Os direitos fundamentais nasceram como sendo aqueles considerados indispensáveis à pessoa humana, necessários para assegurar a todos uma existência digna, livre e igual. Os direitos fundamentais são o gênero dentro do qual os direitos individuais e coletivos e os direitos sociais, além da nacionalidade, dos direitos políticos e dos partidos políticos, são espécies. A Constituição Federal trata dos direitos e garantias fundamentais em 5 capítulos específicos, artigos 5º a 17, sendo que foram organizados em direitos e garantias individuais, capítulo 1º, direitos sociais, capítulo 2º, direitos de nacionalidade, capítulo 3º, direitos políticos, capítulo 4º, e direitos que se referem à participação em partidos políticos, bem como à sua existência e organização, capítulo 5º. Nenhum direito, no entanto, é limitado ou absoluto na medida em que podem ser relativizados sempre que entrarem em conflito com outros direitos. No caso, a liberdade de expressão pode colidir com o direito à intimidade, por exemplo, podendo por este ser limitado, conforme o caso concreto. Gostou? Não deixe de compartilhar e se inscreva em nosso canal. Até a próxima!